Woman. E ideia, todo mundo pensa que a New Woman tem roupa só para tamanho 38, como tu. Não, nem pensar. A New Woman tem até o tamanho 52. Isso. Não é? E para celebrar isso, não é? Vamos falar em desconto? Vamos, aqui nós trouxemos algumas peças. É. Olha, meninas, pra hoje eu quero maiores, falar com você que veste um 46, um 48, 50 e talvez até um 52. Eu tenho umas peças lindas, essas saias. Olha o estilo, é uma saia lápis básica, que combina com tudo e elas estão com 50% de desconto. 50%. Olha, gente, que peça linda. É hora de aproveitar, né? Isso é o que eu separei. Eu tenho mais coisas, tenho calças também nessa numeração. Ou seja, promoção agora é New Woman. Não, e pra mostrar, gente, que a New Woman também trabalha com tamanhos maiores. Porque, claro, a nossa modelo tem um corpo perfeito, veste 38, mas... A gente olha e pensa, não, será que a New Woman só tem 38? Não, a New Woman então atende até o tamanho 52 e nessas peças maiores você vai ganhar 50% de desconto. Por exemplo, elas estão saindo em torno de 99, imagina, menos de 100 reais você adquire uma peça maravilhosa, com qualidade, linda. Gente, e pra quem ama de paixão os casacos da New Woman, a hora pra comprar é agora. Só tem notícia boa hoje, né, cara? Só notícia boa. Só notícia boa. A hora de comprar é agora, não é? Agora. Por quê? Meus casacos agora estão com 30%. Qualquer modelo, gente. 30%. Nossa, que desconto maravilhoso. E tem mais, André, tem mais. Além dos 30%, você pode fazer até 5 vezes. Olha que preço maravilhoso. Porque isso não é comum, não é? As pessoas dão o desconto e daí você tem que pagar a vista. Exatamente. Não, mas eu quis presentear as minhas clientes, o pessoal do Feminíssima, que vem nos prestigiar, que tem vindo aqui então, na loja. Então a hora pra comprar agora, não é? Agora, sem dúvida. Então muitas cores, muitos modelos. Todos os modelos. Qualquer modelo com 30% de desconto. Exatamente. Em 5 parcelas. Mas se você quer deixar a parcela pequenininha e quer pagar nas 10 vezes, exatamente, daí não tem desconto, mas não, consegue fazer nas 10 vezes. Isso, mantenho a minha promoção das 10 daí vezes. Daí compra 3, 4, né? Sem dúvida, né? É o momento de aproveitar, é porque verdade, isso é um investimento, né, cara? É verdade. Uma peça linda, de qualidade, que vai durar 15, 20 anos. E tem desfile hoje? Temos então, desfile sim. Eu separei um monte de coisa bonita pra mostrar pra você. A ideia vem assim, ó, com roupas maravilhosas. Eu já volto. Réveille-toi, outras peças. Isso. Tem que aproveitar de tudo agora. Que é preço. E os casacos maravilhosos da New Woman, você compra com 30% de desconto em 5 parcelas, mas também pode fazer nas 10. Com certeza, permanece as minhas 10 também. É isso aí, a New Woman fica aqui na 24 de outubro, em frente à Igreja Nossa Senhora Auxiliadora, com um parquímetro, não é? Fácil de estacionar, equipe sem problema. Especializada esperando. Exatamente. E a gente quer todo mundo só aqui. Só não se veste bem agora, e só não investe quem não quiser, porque a oportunidade tá aí. É isso aí, a hora é agora. Tô te esperando.